Uma coisa que você tem que pensar é, para você ter os números, tá? Para você ter os números, você tem que criar condições, criar o contexto para que a sua equipe levante os seus números, levante os números para você. Como assim? Imagina o seguinte, provavelmente você tem os números financeiros, tá? Provavelmente. Se você não tiver os números financeiros, receita, ticket médio, custo fixo da empresa, impostos, custo de transação, se você não tiver isso, aí você está bem pior do que eu achei que você estava, tá bom? Se você não tiver isso, aí você está ruim mesmo. Porque se você não tem os teus números, se você não tem um financeiro, se você não tem um controle do financeiro, se você não tem ali todo dia as suas planilhas, saber o quanto que tem no caixa, o quanto que você tem para antecipar caso você queira. Cara, se você não tem isso aí, aí, nossa senhora, aí você tem que repensar a sua vida. Agora, tendo os números financeiros, beleza, ok, é normal. Agora, os números de marketing, muito poucas empresas têm. E por que que muito poucas empresas têm? Porque nunca existiu isso. O marketing não era assim. Vamos lembrar como é que era propaganda, publicidade, marketing, né? Se a gente misturar tudo, lá na década de 80. Você fazia uma campanha de outdoor, rádio, jornal, revista, TV, e aí você começava a receber um monte de cliente, e aí você fazia a venda. E no final você falava o seguinte, bom, quanto que eu gastei ou investi em propaganda? 10 mil reais. E quanto que a gente vendeu? 50 mil reais. Beleza, tá ótimo, acabou. Era isso. Não tinha métrica, não tinha CAC, não existia isso. CPL, não tinha isso, não existia isso. Só que quando você colocou tecnologia no marketing, por que que hoje o marketing ficou mais complexo? Porque a teoria do marketing, ela continua a mesma. Cara, desde Kotler, 1950, princípios de marketing. Desde lá, década de 50, a teoria, ela é muito parecida, necessidades e desejos do consumidor, é aquilo. Agora, como que você executa a teoria depende do teu contexto. Então hoje a gente tem um contexto digital. Como é que você executa a teoria de desejos e necessidades dos consumidores sem tecnologia? Não dá, impossível. Não tem como, é impossível. E é impossível porque hoje o marketing, ou seja, a estratégia de entrada no mercado, a mercadologia, né, você estudar mercado, passa, por exemplo, pelo Instagram, entendeu? Então, quando você tem a tecnologia associada ao marketing, você não tem mais marketing, você tem o que a gente chama de matemarketing, que é matemática com marketing. Entendeu? É tudo junto. Porque agora não adianta mais você fazer uma campanha e rezar para funcionar. Porque não é assim que funciona. Se você fizer isso, você vai ter uma margem de lucro menor do que a margem de lucro dos teus concorrentes. E quem tem margem de lucro menor, quebra. Por quê? Porque o concorrente investe mais, porque ele tem mais lucro, para ter mais clientes, e esses clientes são os seus clientes. E os seus clientes vão para o seu concorrente. E aí você desaparece do mercado. Hoje, você tem que ter controle dos custos do teu marketing numa planilha de Excel. O Excel hoje é a melhor ferramenta de marketing que você tem. Isso, Excel. E você vai falar o seguinte, mas Conrado, eu odeio o Excel. Então eu tenho uma triste notícia para você. Cara, se você não tiver um Excel bem feito, uma equipe fazendo os teus números e te apresentando para você ler aquilo e saber se você está indo na direção certa ou não, você vai sumir do mercado. Porque algum competidor que tem um domínio maior de tecnologia e de números, ele vai começar a vender mais barato para mais gente, aumentando o ticket médio no Excel, no upsell, ele vai ter maior controle dos números e a partir daí, simplesmente você vai desaparecer do mercado. É isso aí, você vai desaparecer do mercado. E eu estou falando isso para te assustar? Não, é o que está acontecendo. É só você pegar a Amazon e as livrarias.
A Amazon tem mais tecnologia, tem mais controle dos números, consegue com isso ser mais eficiente, ser mais lucrativa. Eu estou falando só de livro, tá? Nem estou falando de venda de outras coisas para casa, por exemplo. Estou falando só de livro. A Amazon quebra as livrarias, porque as livrarias são menos eficientes, são menos organizadas. Se você não for eficiente, você vai perder clientes para uma empresa que seja mais eficiente, que faça as coisas com mais excelência, que faça as coisas com mais processo, que faça as coisas com mais produtividade. E como é que você mede isso? Números. Você não mede aquilo que você não gerencia. Você não gerencia aquilo que você não mede. Números. Jack Welch, paixão por vencer. Números. Você tem que ter números. Então, e a tecnologia te dá toda a possibilidade de ter os números. Só que você tem que ensinar a sua equipe a fazer isso. E eu vou te falar o seguinte, tá? Você ou a sua equipe vai ser difícil, porque é uma mudança de cultura. A gente cresce com a crença de odiar matemática. A gente cresce com a crença de odiar matemática. Então, se você não gosta de matemática, se você tem essa crença dentro de você, eu não gosto de matemática, não gosto de matemática, eu sou ruim em matemática, eu não gosto de matemática, cara, você não vai conseguir ter sucesso num mundo baseado em tecnologia, que é baseado em matemática. Você tem que ter alguma afinidade, pelo menos, entendeu?